Beleza, pessoal? Bem-vindo ao canal PR Gambiarras. Então tá aí o nosso aerogerador feito com eletrobomba de máquina de lavar. Agora com um novo rebombinamento. Eu só estou esperando aí, que nós estamos no inverno aqui, dar um ventinho para nós testar ele ao vento lá no campo. Antes eu quero falar uma coisa para você entender como é que funciona isso aqui. Eu estou aqui com quatro tipos de espessura de fio. Ó. Esse aqui mais fino é o filamento original do nosso motor, pessoal. Inclusive tem até outro aqui, ó. Tá vendo? É o filamento original. Então o que acontece? Aqui ele tem muitas voltas, porém o fio é fino, ele gera pouca corrente. Esse aqui, ó. Aí eu tenho esse outro fio aqui, ó, que é um pouquinho mais grosso, que eu retiro do que? Eu tiro desses motorzinhos aqui de liquidificador, ó. Eu pego essa bombina aqui, ó, e tiro esse fio, que é esse aqui. E esse outro aqui, que é um pouquinho mais grosso, eu também tirei, pessoal, de um motorzinho desse aqui de liquidificador, ó. Eu tenho até aqui, mas eu tenho um pouco dele. E esse outro, no qual esse aqui, ó, olha a diferença, ó, que eu rebombinei o motor, olha a diferença. Esse aqui eu rebombinei o nosso motorzinho, pessoal, para ele funcionar aí. Eu retirei esse fio disso aqui, ó, dessa bobina desmagnetizadora de TV, ó. Tem aqui, beleza? Aqui, ó, é o nosso, no qual eu rebombinei. Observe aqui, ó. Aqui, infelizmente, eu só consegui dar, pessoal. Observe a imagem. Desse modelo aqui de fio, dessa espessura, apenas 250 voltas. No qual a original dele tem mais de 3.000 voltas. Observe aqui, eu tirei todinho, ó. Então, o que acontece? Acontece que como eu diminuí as voltas, né, e a espessura, eu perdi muita tensão, porém eu ganhei um pouco de corrente. Observe aí alguns testes que fizemos com essa nossa mudança, né, de bombinamento. Vamos lá. Bom, o primeiro teste que eu fiz aí, pessoal, depois do motor rebombinado, foi o teste aí de tensão, né, usando uma furadeira. No primeiro vídeo que eu fiz, a bombina original gerava numa furadeira, rotação de 2700 RPM, gerava 68 volts. Agora, com essa bombina aí que eu refiz, com esse fio mais grosso, ela só está gerando isso aí, ó, 9 volts e pouco. Então perdi muita tensão. Porém, ganhei corrente, muita corrente. Num teste, né, da bombina original que eu fiz no vídeo passado, ela só chegava, pessoal, a 150 mA. O máximo que ela chegava, 150 mA. Agora, com essa bombina aí, ele está chegando, observe aí, ó, a 800 mA, ou seja, quase 1 A. Olha a quantidade de corrente que eu ganhei com esse filamento. Agora eu vou ver ao vento, né, quanto de volts ele consegue gerar e quanto de amperes. Beleza, pessoal? Qualquer coisa aí nós faz um novo rebobinamento para chegar a uma tensão e uma corrente desejada para poder carregar uma bateria aí, um power bank de 4 volts, 6 volts. E aí está o nosso farejador. Infelizmente conseguimos baixa tensão. No máximo aí ele chega a 5 volts. É, mas a tensão de trabalho dele é essa aí, ó, 2 a 3 volts, uma tensão que não dá para carregar nenhuma bateria de celular, então perdemos muita tensão. Agora a corrente até que ficou interessante, olha a corrente aí, ó, ele chega aí a 300 mA, ó, chegando a 400 mA, ó. Então a corrente foi interessante, mas a tensão não foi boa, pessoal. Então temos que rebobinar de novo. Vamos falar um pouco teoricamente sobre aerogeradores, pessoal, para você entender melhor aqui, ó. É, todo aerogerador ele tem o quê? Ele tem tensão e corrente de trabalho. E ele também tem tensão e corrente máxima. A tensão e corrente de trabalho é aquela tensão e corrente que ele gera, né, por mais tempo, né, que ele gera por mais tempo. E a tensão e corrente máxima é quando ele consegue gerar naqueles picos de vento forte, beleza? Então, o original desse aqui, pessoal, a tensão de trabalho dele é boa, a tensão é boa, mas a corrente não é. Ele gera 12 a 24 volts com 100 mA de corrente, ou seja, uma corrente muito baixa, né? Mas ele chega até, ó, uma corrente de 150 mA até 40 volts. Mas mesmo assim ainda é baixo. Foi por isso que nós temos que rebobinar esse motor para poder carregar uma bateriazinha até mesmo de 4 volts, 6 volts. Então, com esse nosso rebobinamento aqui, ó, que nós fizemos aqui com esse fio, que aqui, ó, nós chegamos aí, infelizmente, perdemos muita tensão.
chegamos a 2 a 3 volts numa tensão e corrente de trabalho dele com 300 mA. 1 amperes até que foi bom. Mas a tensão muito baixa não dá para carregar nenhuma bateria de 4 volts, pessoal. Mas na tensão e corrente máxima ele pode chegar até 5 volts e 500 mA. Mas o que nós precisamos é isso aqui, ó. Tensão e corrente de trabalho, né? Que ele gere uma boa tensão e corrente por mais tempo. Beleza? Então, qual vai ser a nossa proposta? Eu vou ter que rebobinar de novo. Eu rebobinei com esse fio mais grosso, sendo que ele é com esse fio mais fino. Então, o que é que temos que fazer, pessoal? Vamos ter que rebobinar esse motor com fio intermediário, um desses dois. Beleza? Eu vou tentar achar esse fio e rebobinar para a gente fazer esses novos testes. Porque eu quero chegar aqui, ó. Eu quero chegar numa tensão que ele chegue, ó, 6 a 10 volts. Até mesmo com 250 mA dá belezinha. Ok? Mas ele pode chegar até 12 volts com 400 mA num vento mais forte, pessoal. Se nós chegar a esse aqui, já seria uma boa. Por quê? Porque poderíamos carregar, ó, um power bank como esse e fazer o quê? Poderíamos ter iluminação. Aqui são luminárias de 4 volts. Poderíamos também carregar um celular. Eu vou fazer esse teste, rebobinar direitinho. Eu vou fazer até um circuito, né, para você poder carregar um power bank bem com cuidado, pessoal, nos próximos vídeos. Valeu, se gostou dos testes, deixa o like e até o próximo vídeo, né, o último vídeo sobre esse motorzinho aqui de eletrobomba de máquina de lavar, onde nós vamos rebobinar e fazer com que ele gere energia carregando um power bank e fazendo funcionar o quê? Luminárias e até mesmo carregar um celularzinho. Beleza, pessoal? Valeu e até o próximo vídeo.